Então, galera, continuação da lavadora Electrolux LT-D06. Vamos lá. Tá batendo a roupa. Só assim, né? Fica melhor. Batendo a roupa. Drenagem. Peraí, gente. Só deixa eu me ajeitar aqui. Me ajeitei. Mangueira do preço destaque. Fidgelis. Fechar a torneira agora. Fecha a torneira. É melhor que fechar. Tá bom. Depois que estourar a válvula da máquina, não fala assim. Eu disse que eu avisei.